Olá pessoal, estamos mais um vídeo aqui, ó. E hoje eu vim aqui na roça do nosso amigo aqui, ó, Ney. Tudo bom, Ney? Tudo bem? Esse aqui é o Ney aqui da Lagoa Grande, né, Ney? É isso. Ney tá plantando tomate, colhendo, né, Ney, hoje? É, tô colhendo hoje. Ô, Ney, aqui na Lagoa é difícil, né, o pessoal plantar tomate, né? É aqui o seguinte, é isso. O povo tá iniciando plantar agora, né? Aqui o povo achava que as terras eram fracas, né? Era esmorecido. Aí o pessoal Era quase. esmorecido trabalhar, assim. Mas a gente tá plantando aí devagarzinho, né? Começando a plantar, eu, Robilone, a S. Nós estamos plantando devagarzinho aí, virando a lagoa. E esse tomate seu saiu muito bonito, né, Ney? Ó. É. Mais ou menos. Mas É. uma carinha até boa. E aqui é assim, né? É, você já tá colhendo, né? Então, quantos dias mais ou menos você colhe aqui, Ney? Aqui há poucos dias acaba a roça, né? Eu já estou no meio da cueta já, né? Ah, você já tá no meio já, Já estou no né? meio da cueta. Aos ponteiros, né? É, Então você já tá aqui já no, na metade aqui, é. né? E para formar uma roça, né? Mais ou menos assim, quantos meses, mais ou menos assim? Qual que é o procedimento que você faz, você fez aqui? Que muitas pessoas não sabem, né? Como que é? Como que você. Aqui, quantos pés de tomate que você plantou? Aqui eu só plantei 2.000 pés. Aqui só para testar mesmo, para plantar, né? Eu tenho costume plantar mais um pouquinho, mas. Mas aqui eu só plantei 2.000 pés. Que eu tomei prejuízo nas outras roças, esmoreci plantar bastante, né? Aí eu tô plantando um pouquinho. E para ver como que ia sair também aqui, né? É como é que ia sair aqui também. Para ver como é que ia sair. E demora quantos meses mais ou menos, né? Pra gente formar uma roça assim? Ou é nessa média de 4 meses. 4 meses, Quatro, né? é, 4 meses. Na época quente é 4 meses. E aqui eu tava olhando aqui, você usa gotejo, né? É Aqui, gotejo. ó, os canos, né? É gotejo. A maioria tá usando mais gotejo do que fazer as leiras, né? Que gasta mais água, né? Daqui é a região nossa aqui é muito escassa de água, né? É norte de Assim, Minas, né? é, norte de Minas e Chove pouco. chove pouco e para gastar esse tanto de água é ruim. Daí faz o gotejo, é E aí melhor, faz o mas. gotejo. E tudo colorido, né? É, Tudo tudo colorido, bonito. tudo. Tudo na água. Olha, cada tomate lindo, gente, aqui, ó. Aqui na Lagoa Grande. Aqui, nosso Taiobeiras, nosso norte de Minas. Bora lá para nós conversar um pouquinho com o Ney. Eles vão trabalhando aqui e conversando, né? Que não pode. A gente não pode perder tempo, não. E para você adubar, né? Esse adubo é na água ou você joga os adubos Eu jogo o direto? adubo em cada covinha dessa aqui, ó. No pé do tomate, eu jogo um punhadinho da adubo. Ah, tá. Entendeu? Saia jogando na mão. Na mão não é via irrigação, não. Ah, tá. Eu pensei que era. Então você já joga direto no pé, né? Eu jogo direto no pé. Eu não E jogo. você aduba sempre assim? É por semana? Como que é, Ney? É de 8 a 8 dias, de 10 em 10 dias. Ah, Eu tá. faço E adubo gasta bastante. bastante, né, Ney? Gasta. Um galo aqui, 2.000 pés, eu gasto um saco de cada vez, né? Por isso tem muitas vezes que as pessoas esmurecem, né? De mexer com roça, porque o tomate mesmo, o custo é muito alto. É, Muito hoje, alto. para o produtor, né? É muito caro, né? Os adubos, os venenos adubo, né? Muito caro. Aí Muito tem caro. hora que as pessoas esmurecem, né? Esmurece. Quando acha um preço bom, né? No tomate, ainda a pessoa fica feliz. Agora com pega preço ruim. Mas quando você planta fora assim, você planta para você ou para outras pessoas, Ney? Não, pronto pra mim mesmo. E é Eu trabalhava bastante, junto né? com o primo meu, né, só. Trabalhava junto com o primo. Não, nós dois era só. Depois nós separou, né? Ele esmureceu e parou. E aí nós separou, nós repartiu as coisas. Nós repartiu as coisas e cada um tá tocando pra si agora. Acho que Porque ela para vai voltar pagar pra muito mim. funcionário, até hora não compensa, né, Ney? Tem que ser mais a gente mesmo, né? Eu mesmo no musé lá, quando eu tocava no musé, nós tocava até 50 mil pés por ano, 60 mil pés lá, eu mais ele. Mas agora nós tá, tocou pouquinho, que nós tomamos prejuízo. Tomamos prejuízo e aí esmureceu. Essa terra aqui é sua, Ney? Você tá É aqui? a terra nossa mesmo. Ah, tá. E a água vocês usam ali é da lagoa, né? É da lagoa, da lagoa. Não é poço não, né? Não é poção, é da lagoa mesmo. Aí eu vou filmar lá. Porque se também se for
Pagar tudo não dá, né, Ney? É. E aquele mesmo planta, ele mesmo colhe. É. Né? E quando precisa. É. Nós mesmos faz tudo. Bora lá que eu vou filmar lá embaixo. Vou filmar os tomates lá embaixo que ele colheu. É. É. O quê? Isso aqui é Bill. Tudo bom, Bill? Bom. Tá ajudando hoje o Ney aqui, né? É, hoje foi o dia de ajudar ele. Você trabalha mais ele ou você vem ajudar só nos dias que precisa? Só no dia que precisa. Ah, tá. O pessoal aqui quando precisa de um serviço, né? Aí a gente ajuda. Ah, ok. A gente também trabalha com isso, né? E tem que ajudar. Isso. E aqui, Ney, você vai colher mais quantas semanas você acha que para terminar? Daqui umas 3 semanas, né? E você já tem outra plantada já ou não? Você só fez o teste nessa aqui? Só fiz o teste aqui só para plantar. Para ver se dava bom, né? A terra. E você vai plantar mais? Tô querendo plantar, fim do ano. Ah. Fim do ano eu quero plantar. Agora eu tenho medo de plantar e a água não dá, né? Ah, é porque agora é o tempo da seca, né? Da seca, aqui a água junta com a chuva, né? E pode, às vezes, não dá para terminar, né? A roça. Se começar agora, tem bastante água ainda, mas eu fico com medo de faltar, né? Que a água juntar de chuva, não tem minação. Ah, tá. Então você planta mais é por conta igual choveu. É, tem uma água, você aproveitou aqui, né? Aproveitou e plantei. Ah, tá. Entendi. Então tá bom. Muito obrigado, Ney. Nada. Pessoal aí, ó. Quem tá aí, adoro. Se Deus quiser, na próxima lavoura de Ney aí, ó, se Deus quiser, nós vamos estar aqui, ó, mostrando, né? E as coisas boas aqui, ó, da roça, que quem planta aqui, gente, tem que ser valorizado, porque não é fácil, não. Muitas vezes a gente mexe com essas coisas aqui, ó, porque a gente ama, que não é fácil, não. Muito obrigado, Ney. E quem gostou, pessoal, ó, inscreve no meu canal, curte os meus vídeos, tá? Que esses vídeos aqui, ó, é de nossa região, Norte de Minas. E um lugar difícil, né? De plantar, de colher. Então, é sofrido. Então, é bacana a gente estar filmando e mostrando o produtor rural, aquele que sofre, aquele que batalha, que perde, né? As lavouras, que quando ganha a gente tem que parabenizar, torcer para essas pessoas, nós aqui, ó, do campo. Que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus assim permitir.